Olá pessoal, tudo bem? Seja bem-vindo ao nosso canal Autoestia Dias. Meu nome é Fernandes Dias. No vídeo de hoje quero mostrar para vocês, tem um barulho nesse Ford Fusion aí, e tem muitos mitos e verdades aí sobre o Ford Fusion, esse motor, o EcoBoost 2.0. Tem um barulhão, pessoal. Quero mostrar para vocês, já descobri o barulho, vou falar para vocês no final desse vídeo. O barulho que é isso, eu quero mostrar passo a passo, tá? Pessoal, uma dica legal para vocês, reparadores, né, ou mesmo internautas aí que seguem os vídeos dos internautas aí, dos YouTubers. Tem muita gente indo por, vamos dizer assim, por chutômetro, né? Ou diz assim, isso acontece em tal carro. É tipo DNA, né? Vamos falar assim, meu pai morreu de câncer, eu também vou morrer de câncer. É isso, pessoal. Se deu problema num carro lá, não quer dizer que essa genética toda está nesse carro aí, vai dar aquele problema nesse carro. Muitas vezes o problema que está em um carro não tem nada a ver com o outro, não está relacionado ao outro carro. Então, tem alguns mitos e verdades aí, as pessoas, eu sou contra isso, né, porque você tem um problema anterior, talvez lá na saúde, vamos pegar a saúde como exemplo, tem um problema de saúde lá e você vai ter que também pagar por esse preço aí. Nós somos derivados um do outro, aí todo mundo vai morrer igual, ser igual. Então, também no carro não é assim, né? Existem séries aí de defeitos aí, claro, que são provenientes aí de características de cada carro, mas existem defeitos que estão correlacionados um com o outro, mas não tem nada a ver, tá? Parece que é, mas não é. E aí, nesse vídeo, por isso que eu estou falando isso, né, tomando tempo de vocês aí, mas para a gente entender, nada a ver assim com outros barulhos, com outros vídeos que o cara pegou lá e falou, é esse barulho. Então eu quero mostrar para vocês, nesse Ford Fusion, identificamos o barulho, tá? É um barulho proveniente ali está no motor, bem trabalhoso, identificamos. Eu quero mostrar para vocês de onde vem esse barulho, para a gente não quebrar mais cabeça. Vem comigo no vídeo, eu mostro para vocês, vem comigo. Bem, pessoal, tá aqui, Ford Fusion, tá? É um baita de um carro, tá 40 mil quilômetros, esse carro, vou contar rapidinho para vocês a história, é um carro conservadíssimo aqui, tá? E veio para nós, é um carro, veio aqui da região de Rochedo, da cidade próxima aqui, veio para nós aí, já é cliente nosso aí, vamos fazer um merchan para ele, é do Brito Agropecuária aí. O Brito trouxe para nós um barulhão, e aí partimos para a parte técnica, avaliação, por que é esse barulho, né? Avaliamos, claro, a gente com todo o conhecimento aí, a gente vai avaliando de onde que é proveniente o barulho, mas a gente tem que ter uma certa expertise. Ó, já troquei bateria desse carro, eu conheço o carro, e esse carro é bem conservado, não tem nada de alteração. O carro chegou para nós, para a gente entender. Perfeito, funcionando certinho, nenhuma luz de avaria acesa, nenhuma falha, nenhum DTC, mas o carro tem um barulho ali, e o Brito falou, ó, deu esse barulhão aí, né? O motor funciona perfeito, não tem falha de aceleração, nada, somente o barulho na partida. E na marcha lenta um barulhão. Marcha lenta um baita de um barulho que eu vou mostrar para vocês agora. E tem esse barulho aí, na marcha lenta. E aí as pessoas dizem que é tal coisa, é isso, aquilo, ó. Mas eu descobri, eu quero mostrar para vocês. Vamos entender rapidão, vamos falar um pouco de mecânica, né? Se tem um barulho em marcha lenta, quando eu acelero o carro esse barulho some, pouquinho que eu acelerar, não pode ser rajado é diferente. Não pode ser nada relacionado a correr, acelero, paro, um pouquinho que eu acelero já para o barulho. Aí que nós fizemos, vou adiantar para vocês, um expertise, ó. O carro tem um barulho, mas e na partida? Quando eu dou partida, ele também tem esse barulho, é quando funciona. E aí ficou essa incógnita aí, eu resolvi desligar as bobinas, tá? Desligar as bobinas. Bom, eu tenho um barulho funcionando em marcha lenta, eu acelero, paro o barulho. Imediatamente, o barulho some, o motor estabiliza. Vou mostrar agora para vocês. Quando eu venho e desligo as bobinas, o carro obviamente não vai pegar, mas eu dou partida e o carro também tem o barulho. Então vamos entender mecanicamente. Se eu estou dando partida, o carro não entrou em combustão, não tem compressão, não tem nada, não pode estar derivado lá de partes do motor, né? Que funcionou, fez o barulho. Porque o motor não funcionou, está na partida ainda, está sem as bobinas, ele não pega, e o barulhão está lá. Aí me intrigou. E aí eu quero mostrar para vocês por que tem esse barulho. Descobrimos o barulho, pessoal, eu vou adiantar, ó. Se quiser pular o vídeo, ele vai para frente aí. O barulho está na cremalheira, a cremalheira quebrou desse carro, a cremalheira está quebrada. Mas olha só o barulho que faz para a gente chegar nesse diagnóstico tão preciso, incisivo, aí, com bastante conhecimento técnico. Vamos montar um orçamento e passar para o Brito, aí ele vai aí, com certeza aprovar para a gente remover esse câmbio. Mas olha o barulho que está nesse carro, e é a cremalheira ali. Sabe aquele volante do motor? O barulho está lá. Eu vou dar partida, vou mostrar para vocês, vem comigo. Bem, pessoal, o carro está aqui, muito bonito o carro, né? Ó, carro novo, bem novinho. Não vai jogar o Ford Fusion fora, tá, pessoal? Para com essas
papagaiada aí. Desespero, é motor, esse motor é o 210, final 210, condenaram o motor, vai jogar o carro fora, tá? Procure profissionais competentes, avalie o carro, né? Com bastante carinho, com bastante tempo para você fazer uma avaliação, use os seus equipamentos aí de diagnóstico, de medições, use a sua expertise aí, para você não equivocar em diagnóstico. Ó, vou dar partida, ó. O carro sumiu, ó o barulho que fica, ó. Barulhão, ó. Vendo? Ó. Olha aí. Eu vou aproximar o microfone, dá pra gente ver, aqui tá um pouco acelerado, por isso que ele permanece menos ruído, né? Mas, ó, ele fica acelerado para diminuir o ruído. E aí, a gente dá uma acelerada, né? Vou deixar o microfone ali perto, ó. Ele começa a baixar a marcha lenta. Ó, começa a bater, ó. Começa a bater, ó. Tá vendo? Ó, já começou, ó. Olha o barulho. Então é esse barulho aí. Eu vou desligar e vou dar partida no carro. Vocês vão ver que faz um barulhão, né? Vou desligar o carro e você vai ver o barulho que faz essa cremalheira, tá? No volante, vai trocar a cremalheira ali no volante, nada de desmontar motor, fazer o motor do Brito aí não, desse Fuso, né? Aqui tá um pouco acelerado ainda, mas vocês vão ver. Eu vou pedir para alguém dar partida nesse carro, vocês vão ver o barulho que faz na partida. E quando ele cai mais na marcha lenta, vocês for ver aqui, ó, quero mostrar para vocês, ó. Aqui tá acelerado, o carro tá frio, né? Então assim, ele subiu um pouco o giro, ó, mas se eu der um toquinho, ó, ele some, ó lá. Ó, vou colocar o microfone lá na frente, vocês vão ver que ele faz esse barulho, ó. Vou deixar o microfone lá, vocês vão ver quando eu acelero, ele faz e volta, né? O barulho, quer ver, ó? Então dá pra ver o barulho, né? Vou pedir pra alguém dar partida, desligar as bobinas. A gente vai ver o barulho pior ainda, tá? Vou desligar e dar partida. Pessoal, olha só. Eu desliguei as bobinas, né? Propositalmente, para o carro não pegar. O Lucas vai dar partida. Dá partida lá, Lucas. Olha o barulho que faz, ó. Olha o barulho. Vou colocar o microfone. Vai. Vai. Tá bom. Olha aí, você viu? Barulhão. Agora eu vou ligar as bobinas. A gente vai ver. Vou ligar as bobinas, ó. Olha o que vai acontecer com esse carro. Vou ligar as bobinas, né? Liguei uma. Pode dar partida, tá ligado? Ó. Deixa em marcha lenta.
Vocês viram que quando o Lucas desliga, né? O carro faz um barulhão ali, proveniente da cremalheira solta. Agora eu vou desmontar ali, tirar o arranque e vou mostrar para vocês a cremalheira. Vem comigo, eu vou mostrar para vocês, vem comigo. Bem, pessoal, o Ford Fusion tá aqui, tá? Como eu falei para vocês, esquece essa numeração, final 210 aí, tem nada a ver com motor, com bloco trincado. E eu quero mostrar para vocês, temos que ser bastante técnico, né, em avaliações correlacionadas a barulhos, né, em determinados motores. Cada motor tem a sua característica, não é regra. Isso aqui não é um DNA, né? As pessoas têm hábito aí de correlacionar até mesmo doenças, né? Hábitos ou defeitos, até em seres humanos, né? Seu pai teve isso, então você vai ter, né? Sua mãe teve aquilo, também você vai ter, né? E no carro, também as pessoas têm esses hábitos, né? Não quer dizer que seu pai teve aquilo, é regra, né? Você vai ter que ter também, morrer daquilo. Não quer dizer que um veículo teve um defeito, um barulho, né? Que é relacionado a determinado componente ou peça, e tem que ser igual, idêntico. Eu já vi vários vídeos, as pessoas, não estou criticando, estou falando, as pessoas relacionaram esse motor, né? Que tem, segundo informações aí, ele acaba criando um trinco lá no bloco, né? E acaba indo água para dentro do cilindro, né? Ele cria uma fissura. Não é esse o caso, tá? O caso é o barulho que eu mostrei para vocês. O caso desse carro aqui é um caso à parte, tá? E o que nós fizemos? Fizemos várias avaliações aí, tiramos a tubagem coletor, olhamos, não tinha nada quebrado, passamos a avaliar melhor, porque o barulho, quando acelerava o carro, o barulho sumia. Marcha lenta, um barulho bem agressivo, um barulho como se fosse algo solto, né? Então não é barulho de pistão, de anel, de bloco, nada disso. É um barulho, a gente tem que entender condições de barulho, situações de barulhos, e por que está esse barulho, de onde é proveniente, não é generalizar barulhos, né? E aí, o que eu decidi? Olhamos todas as polias, não há barulho ali, vamos à segunda etapa. Eu desliguei as bobinas, tá? Desliguei todas as bobinas para o carro não dar partida. Se o carro pega e tem barulho, eu quero ver se ele tentando dar partida, no momento que o motor gira, se ele tinha esse barulho. E o motor não entrou em funcionamento, não tem compressão, por que o barulho vai estar lá? E é o que eu fiz, desliguei todas as bobinas, fui dando partida, ouvindo, o barulho também estava lá, característico. O que nós identificamos? Aquela cremalheira ali, ó, motor de partida tá ali, o Luiz Fernando tirou, o carro tá pronto ainda, tá? A gente vai montar o orçamento, mas já identificamos. Aquela cremalheira ali, todos nós sabemos, os profissionais sabem, é onde o motor de partida é o chamado volante do motor ali, né? É onde o arranque faz o giro do motor, né? Aquela cremalheira que eu estou mostrando ali, ó. É ela que faz o giro do motor, né? Ela vai girar lá, porque o motor de partida, ele vai pegar ali os dentes ali, né, ó, e vai fazer com que o motor gire, né? Tá vendo lá, ó, a cremalheira? Então o que eu fiz, ó? Eu mexi com ela e ela tá solta. Vou aproximar bem aqui, deixa eu ver se consigo, pra gente entender melhor. Olha lá, a cremalheira, ó. Olha lá, ela tá solta a cremalheira, ó, tá vendo, ó? Se eu mexer nela, ó, tá solta, ó, soltou, ela quebrou a cremalheira, né? Então, nada a ver, ó, se eu forçar aqui, deixa eu tentar forçar, pra gente entender, olha lá, ó, tá soltinha a cremalheira, ó, soltou, eu vou pra cima, ele mexe, tá mexendo, ó, olha lá, ó, soltou, tá vendo? Eu mexi nela, ó, o motor tá parado, deixa eu parar a mão aqui pra entender, ó, olha lá, ó. Tá vendo? Então a cremalheira está solta, está quebrada. Ó, mexi com a fenda ali, bem facinho, ó. Dá pra gente ver. Coloquei a fenda ali, ó. Olha lá. Vou aproximar mais aqui, ó. Tá vendo, ó? Então, o barulho desse caso aqui é a cremalheira do Fusion, né? Que quebrou.
Não é um motor 210, não é fissura no cilindro, não é nada. É um Ford Fuso, veio para nós. Agora, o que nós fizemos? Tiramos o motor de partida ali, identificamos que a cremalheira está solta. Quebrou a cremalheira. O que eu vou fazer, pessoal? Já peço para você que não é inscrito, se inscrever no nosso canal, deixar o seu like, seu joinha aí. Tem bastante vídeo, a gente está devendo alguns vídeos aí, mas a gente vai sempre postando aí esse tipo de conteúdo para vocês aí, tá? Conteúdo técnico, conteúdo diferenciado aí para vocês. Mas eu vou fazer o vídeo 2, nós vamos passar o orçamento para proprietário, né? E aqui de uma região próxima da nossa cidade, de Rochedo, cidade aqui próxima, e a gente vai passar o orçamento, montar o orçamento. O que que eu faço nesse caso? Vou montar o carro, deixar ele funcionando, vou tirar do elevador, providenciar a peça, procurar quem tem esse componente, essa peça, montar o orçamento total, passar para o cliente, assim aprovado, a gente vai desmontar e eu mostro para vocês o passo a passo, desmontando esse carro, tirando ali o câmbio, tirando a cremalheira, substituindo e eliminando 100% esse barulho, tá bom? É isso aí, pessoal. Dica legal para vocês aí, que é inscrito no nosso canal. Tem bastante conteúdo como isso, eu falei para vocês. Correria, dia a dia aí, estamos com um cronograma de agendamento, bastante corrida. Vou mostrar para vocês do outro lado aqui. Temos uma caminhonete ali, uma D20, uma Mojave aqui. Isso aqui é uma Kia Mojave, para tirar um vazamento de óleo diesel ali, é diesel, tá? Chegou outra Mojave, a gente está especializando em Mojave. Os clubes dos Mojave aí, os Mojaveiros, ó, outra Mojave aqui, ó. Chegou agora para fazer uma revisão essa Mojave, tá? Ela veio para nós, fazer uma revisão de óleo, né? Diferencial, do câmbio ali, os outros carros ali. E também tem uma Kia Carnival, somos assistência técnica Kia, tá? Concessionário Kia de Campo Grande, Mato Grosso do Sul, conosco aí. Peço para você aí deixar o seu like, seu joinha. Até o próximo vídeo, um abraço a todos, valeu!